Quero agradecer a mamãe, papai, a vovó, meus tios, Jesus, minhas tias, meus primos, minhas primas, meus amigos, minhas amigas. Eu amo muito minha família. Obrigado a minha família, a papai do céu e agradeço a todo mundo, a minha família. Eu amo a minha família. Eu agradeço a minha família, Papai do Céu, eu amo minha família. Agradecer para mim é felicidade. Eu amo muito a Deus, minha família, meus pais e todo mundo. Eu quero agradecer pela minha família e por servir Deus. Eu sou grata por tudo. Eu amo minha família. Eu amo minha família. Eu quero agradecer pela minha família, pela casa, pelo pai, pela mãe, pela irmã, pela avó, pela tia, pelo tio. Eu amo minha família. Eu agradeço pela minha família, pela minha casa, pelo amor que eu tenho pelos meus pais, pela minha mãe, por eu servir a Jesus e pela comida que a gente tem todo dia. Eu amo minha família. Eu quero agradecer pela minha família, pelo meu pai, pela minha mãe e pela minha irmã. Até pelas minhas avós, né? Pela minha família toda. Eu quero dizer assim, minha irmã nasceu bem. Eu pedi a Deus uma irmã e ela nasceu. Minha mãe é muito boa. Meu pai é igualzinho à minha mãe. Eu gosto muito dos dois, até da minha avó. E toda a minha família eu gosto. Eu amo minha família. Agradecer é ter muito amor no coração. E eu agradeço a tudo que eu tenho, a minha família, aos meus pais e tudo de bom. E tudo de bom na minha vida. E eu amo minha família. Agradecer pra mim é amor. E eu agradeço pela minha família, pela minha salvação, pela minha saúde, pela minha casa, pela minha comida, por tudo. Eu amo minha família. Eu agradeço por tudo. Primeiro, eu agradeço por essa oportunidade que o Senhor me deu de estar à frente desse trabalho com essas crianças, que para mim está sendo muito importante e de grande valia. Agradeço por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. De fato, eu não tenho palavras para agradecer ao Senhor por tudo que Ele faz por mim. Então eu quero dar o meu muito obrigado a Ele, por Ele ter me amado primeiro. E que eu sei que desde o ventre da minha mãe, Ele já tinha me escolhido para uma grande obra. E aqui estamos fazendo. Gratidão é tudo o que nos aproxima de Deus, né? A gente recebe uma bênção da parte do Senhor. E isso faz com que nós oremos e sejamos gratos a Ele. E isso nos aproxima de cada vez mais dEle. Eu sou grata a Deus por tudo. A vida em si nos faz ser gratos. Amanheceu, nós somos gratos. Todos os milagres que Ele realiza em nossas vidas, porque a cada dele realiza, é motivo de gratidão. Sou grata pela minha família, sou grata pelo meu trabalho e sou grata especialmente por estar podendo servir ao Senhor. É isso, gratidão é tudo que nos aproxima de Deus.